Boa, rapaziada, estamos de volta, BNE Mil Grau, mais uma vez com pouco papo aí pra vocês e aparecendo, agora com pouco ideia, certo, mano? Demoramos a aparecer, tamo junto, BNE Mil Grau e Mano Miquimba aí trocando um proceder com vocês, certo? Satisfação, BNE Mil Grau, faz tempo que não fazia, agora vamos fazer um bagulho, meu irmão. Uma satisfação. É tudo a minha, certo? Máximo respeito aí. Mano, minha equipe da DMC, certo? Mano, tamo junto aí, certo? Aí, nós viemos aí mostrar um pouco do nosso trabalho, falar do trampo que tá saindo. Aí, passe. Falar sobre o nosso mano Miquimba, que andou desaparecido, mas agora chegando. Não, certo? Tamo firmão aí na União, teve uns crimes, satisfação, tomou uma gratidão, teve uns crimes, certo? Pessoal, Mil Grau, certo? Mil Grau, tô aí, mano Miquimba, DMC, certo? É isso. E nós, ó, o sobrenome é esse, certo, mano? Então, como que vamos? Mano, Benê aqui é uma gratidão também, que é a junção, bateu as ideias. E vamos que vamos, seja o que Deus quiser. E ó, muita cheta, entendeu? Muita cheta, graças a Deus. Voltando, já pedindo o seu like. E aquele que não é inscrito, se inscreva no canal aí, dá uma força pro Benê Mil Grau aí, pessoal. Pra quem gosta de um rap, chegamos até então no nível homem, certo? Que o proceder é de homem, assim veio. As ideias certas, né? Fluindo vários trampos, graças a Deus aí, certo, Miquimba? Uns trampos marcados aí já pra cantar nos lugares até então. Vamos pra cima, que é isso. Vamos, porque a caminhada não para, né, mano? Caminhada não para. Mó gratidão, eu. Hoje tá podendo aí. Tá aqui desenvolvendo esse trabalho com os manos, certo? Certo, mano? Esse know-how aí de caminhada, de que tudo nós estamos na estrada é uma pedrada, tá ligado? É uma pedrada, mano. Bagulho. Essa é pretada. É uma pedrada, tá ligado, maluco? Fala pra você. Ô, Miquimba, você que já vem de uns anos, certo, mano? Em cima, ó, do rap aí, trabalhando. Hoje, a moçada de hoje tá meia bem mudado do que era. Tem uns moleques pra frente, né, mano? Tem uns moleques pra frente. Tem! É que tem muita e gente. E eu passo pra uma frente, situação, né? Que eu tô sempre o crooner na rua, eu tô vendo, certo? Tudo. Eu tô ligado o que pega, o que dizem, o que deixam de dizer, tá ligado? E é o seguinte, mano, o que é o que não pode ser que não, é o que não pode ser que não, é o que não pode ser que não, vai. É o que eu falo, a gente tem que estar se modernizando a cada dia que passa, que o futuro é hoje, certo, mano? Ô, mano, eu agora vou viver cada momento no mó barato, eu não tô, minhas rugas de conforto. Já tem bastante, já se preocupou demais. Mas Mil Grau, caralho. Maluco. E já se preocupou demais, agora é só trabalhar. Tá ligado, mano? Chegar. Como que vamos, mano? Porque é o seguinte, o bagulho é saúde, né, mano? Progresso. Mas e a gente vai seguindo um ser justo, mano, pai presente. Pode pá, nota 10 aqui, o mano Benê, como pai, sujeito homem. Correndo certo? Sempre atrás, não pode certo? Parar, tá ligado? O mundo segue, vamos respeitar o papai e a mamãe, e aí, ó, é o seguinte, o corre não para. Certo? O rap progresso, né, mano? Progresso. Ô, mano, como eu digo, sempre o meu coroa, certo? Salve o pai, a cana aí, ó, sempre bom. Certo? Salve aí, ó, a galera, o meu cunhado aí, tá? Da lojinha aí, ó, certo, tudo. Tá levando os produtos de higiene lá, pode chegar na vendinha. E nós, salve, pode salvar, hein. Sérgio Melo pelo baile, 224, tudo dele, tudo nosso. Nada nosso, tudo nosso. Tudo sobre higiene, pode encostar, que é nóis. Bateu um papel higiênico pra limpar esse bumbum goloso aí, moro, mano. Fala pra você. Espaço Leste, então quer dizer que o show continua por aí. Vários shows aí do rap. O rap não para, né, mano? Nós estamos aí entrando na ativa agora, certo, mano? O rap é a escola, né, mano? É a responsa, mano. É a reciprocidade de família, mano. Nós, tipo, pai, eu tenho o maior prazer de estar no meu vale, no Savoy, tá ligado? E hoje eu vi uma cena muito louca.
tá ligado? Eu tô andando na rua assim, estampado. Ó, vou até falar, mano, ó. O nome da rua acaba com o sobrenome Pontes, tá ligado, mano? Meu grau, a rua tipo pé histórico. Sério? Ah, o Vale. Três carcará gigante, assim, ó. De crina assim, ó. Tá ligado? Tipo um azaque, assim, ó, mano. Tá ligado? Eu tô vendo aquele ventilador ali, ó. Tipo um grandão na azaque. No meio do mato, tá ligado? E 40, 30 aí, ó. Tinha, ó, 35 até o começo do ano. Agora tá com 33, 32. Que os três carcará grandão, mano. Tipo 1,20m, assim, grandão os carcará, mano. Carcará? É, com eles casados. É, o gavião, a águia, mano. Mó! Nossa, gigante, mano. E aí? Nossa, o bagulho aí, ó. Ó, tinha 35 urubu. 35 urubu? É, aqui no federal matou o bagulho. E eles são carnificinos, eles são necrófilos. Comeram um ao outro. Eles são, mano, eles comem, tá ligado, o bagulho podre. Eles mesmo matam eles assim, ó. Eles, mas tá fraco, estourou a asa, quebrou a asa, o pau, que sai os pau, ele sai na mão, mano. Ele tem umas garras que acionam as asas deles, mano. Que ele se fuda todo, tá ligado, mano? Quebra até a asa, tá ligado? E quando quebra a asa, ele fica andando, mancando. Pau, vê o bicho comer eles, mano. Morou, mano? Eles mesmo se matam. Quando ele apodrece lá, mano. Morou, mano? Vira pau, eles vão picando aí, que eles vêm se comer. Eles mesmo se comem. Necrófagos. Agora, tá ligado? Bota pra apodrecer. E aí? Tá ligado aqueles cachorros do mato também? Aqueles gatos do mato que comem bicho assim, ó. Porque eles enterram o bicho, depois eles vão lá, desentrar e comem um bagulho podre. Tem vários bichos assim. Tem, mano! Logo mais, saindo trampo novo aí, nós vamos meter marcha aí numa música aí, que é o quê? Falando dessas paradas aí, ó, desse bicho. É, mano. Sempre trabalhando. Fala os bagulhos, os caras falam que é pô, mano. Não. Eu moro num lugar pré-histórico. Ninguém corre. Mandar de bike ali com a carpinha e fazer o bagulho green bike. Mandar no bagulho. E a bicicleta, falando nisso. Chapa. Então logo mais eu tô com as minhas lojas. As lojas, né, mano, aí, ó, pau, impact, loja virtual aí, ó, certo, mano, com a Dream Bikes, tá ligado? Os caras da DRB, os caras da Master, tá ligado? Os caras pá, os caras pá, impact bikes, tá ligado? É, impact bike, BMX. Aí, quem não conhece, tá segue. No bagulho, moro aro 20 no bagulho, moro, mano. Tá ligado, mano? É, bem bichinho. Meu grau, na responsa, ó, caço minhas ideias aí, ó, moro, mano. Aí, vamos que vamos, moro, mano. Marcha, na marcha, moro, mano. Respeito o nosso hip hop e old school, moro, mano. Certo? Mil grau, respeito o máximo, mano. Meu corre, tá ligado, mano? Não tô tirando ninguém, não. Ó, entre BMX e skateboard é meu corre, mano. Tá ligado? Não, NSS você é gordo. Tô nem vendo. Tô de cartão, tô de chapéu, ó. Você. Vou proceder, é de homem, a atitude é de malandro. Eu que não posso então, é da dez. Se eu proceder, é de homem, a atitude é de malandro. Eu que não posso então, é da dez. Respeito o máximo, mano, mano. Faz a sua, que a minha já tá feita, do Benet tá feita. A OD menos, tá todo mundo no corre aí, ó, consciência humana também. Só mãos, produções, tomando óculos, saindo as junções aí, NBI, vamos lá as ideias, nós estamos nas pistas. Trabalhando sempre. Mandando um salve aí pra todas as cantoras do meu Brasil. Aí, todos fãs aí, ó, do Biquimba aí, ó. Aí, ó, pares, aí, certo, mano? Ó, Carolines, aí, ó, Carolines. Certo, quem pergunta se o Biquimba tá bem. Tá aí o Biquimba. Tamo junto, mano. Aí, ó. Firmão, Deus abençoe, tô firmão, mas tamo nego velho já. Vou falar que eu não pinto a barba, não faço barato lá na
Certo, idade mano. É bom nem falar. É, né, mano? Então, Brotherhoods lá, mandou um salve pros caras do Brotherhoods lá, tá ligado? Os caras pro DF também, os caras que fazem minha vibe aí, fazem dar uma atenção aí, como sempre, quando tá brancão o bagulho, tá? E quem quiser. Pânico! Tem que estar sempre uma. Não é nóia, mano, mano. Quem quiser entrar em contato com o Mikimba agora. Tem que me procurar agora, né, Mikimba? Ah, liga tá, nós, mano. Liga nós, porque por enquanto estamos trabalhando. É o seguinte, mano. Ó, manda um pix pra nós, mano. Manda um pix pra nós, então. Liga nós. Liga nós. Satisfação. Tá ligado. É fácil entrar em contato com nós aqui, ó. Estamos fazendo uma junção aí, ó. Junção bem louca. Certo, mano. Vários tempos. A gente não, é, não vale o que tem, a gente vale o que é, tá ligado? Entre ter e ser há uma grande diferença. Há uma grande diferença. É, então, uma solicitação, tá ligado? Muitos querem ter, mas acaba não sendo. É, que não tem o falar, calúnia, injúria. É, tá ligado? Tem nada a ver, mano, tá ligado? Racismo é crime, injúria racial é crime. Então vamos emitir as palavras aí. E não pode, ó, ser humano, tá ligado? Você não pode ver a idade, ele tem prazo de validade. Não, tem que respeitar o ser qualidade. É, entendeu o bagulho, mano? É, respeita os outros, mano. Vê os sentimentos dos outros e pá. Todo mundo tem uma caminhada. Problema pessoal, todo mundo tem. Netos, filhos, pra todo mundo, não tem problema, vamos bater de frente com esse problema, então. É, sem murmurar, sem reclamar. É, porque eu tá ligado? É, vai ficar murmurando, fela da porra. Não vale tá ligado o bagulho, mano? Reclamar, vai pra cima, mano. Cima, então é o seguinte, mano, ó, sempre no naipe, certo? Dando um sorrisão assim. É isso, a grande maneira que Deus me deu, ainda que eu tenho respeito, eu tenho os dentes da boca, graças a Deus. Certo, mano? Mó testão, carecão, mas vamos que vamos. O tempo passa, o tempo já não era, o tempo passa, não perdoa, mano. O tempo não perdoa, mas vamos que vamos aí, ó. Vamos poder estar aí, tá ligado? Os caras aí, ó. Satisfação, quero fazer uma session aí, ó. Tô precisando de umas empreitadas, só umas empreitadas, né? Aí, mano? Rapaziada, quem quiser fazer umas parcerias com o pessoal. Umas empreitadas lá, pá, pra capotinho, pra limpar o terreno, pra fazer uma zampinha, tá? A zampinha com o bico quadradinho assim, ó. Você faz tudo esse trampo, né? É, esse trampo aí de jardineiro, né, mano? A gente limpa os terrenos, pá. Dá um talento total, a gente corre, mano. Mas agora. O super jardineiro, tá ligado? Aquele que tira a terra, tira o lixo. Amor! Vários animais, eu vejo vários, mano. Lá na mata tem vários animais. É tipo o Underwood. Satisfação, logo logo mais trampa aí, tá saindo também o Lil Beat lá, você viu aquele negão que entrou na música lá, como que é o nome dele? Aí, irmão. A música tá no canal aí. Convidado, pô, o cara que chegou, o pai foi roubado na frente dele. Foi roubado, chamou nós pra gravar. É, isso bem aí, paga uns bagulho. Eu falo do tempo, o tempo não é. Não perdoaram. Não perdoaram, roubaram o negão. Qual que é o nome do negão, mano? O nome dele é tão fácil. O nome dele é fácil, mas eu não lembro agora. Mas o trampo tá aí no canal, vários trampos. E vamos meter marcha. Quem quiser contratar também, Berem Mil Grau. Sem palavras. Mil Grau, né? Quem quiser contratar a Berem Mil Grau, me equipa pra cantar na sua cidade aí, ó. É só chamar direto no Instagram lá. Certo? Aí a conectividade, quem. Nós vamos. Onde? Na conspiração. Conspiração. Já confere no canal aí que tem várias músicas, certo? Aí vamos. Isso. Tem que ter marcha. Responsabilidade de Deus acompanha todo mundo na estrada aí, ó. Ó. Bebida no volante não combina. Não combina. Tá ligado, mano? Porque preta. Foi o Lula. Certo? E ó, e quem pilota não vê o show, dorme na van. E se pegar mulher na van, tiver tudo gozado, a van depois aí vai tomar logo um pau. Tá ligado? É Mil Grau. Mil Grau, respeito. Pra quem tem, certo? É, nós, Mil Grau. Tamo junto. Obrigado a todos. Mil Grau.